A Polícia Rodoviária Federal e o IMA de Caratinga apreenderam cerca de 400 quilos de laticínios que estavam armazenados de forma inadequada. Alguns dos produtos também não tinham nota fiscal. Vamos acompanhar os detalhes na reportagem do jornalista Fábio Teodoro. A Polícia Rodoviária Federal e o Instituto Mineiro de Agropecuária apreenderam as mercadorias derivadas do leite na manhã desta segunda-feira. Dentre os produtos encontrados estavam queijo Minas, mussarela, manteiga e iogurte, totalizando aproximadamente 400 quilos de laticínios transportados sem refrigeração necessária. Além disso, segundo os policiais rodoviários federais, parte da mercadoria estava sem nota fiscal. A carga foi descoberta em um veículo Ducato, placa de Dom Cavati. Essa mercadoria é para consumo humano. E pelo fato dela não estar sendo devidamente transportada, ela pode gerar uma doença, gerar uma infecção, alguma coisa nas pessoas que vierem a consumir esse produto. Então o cuidado tem que ser feito independente de valor, independente de quantidade. Também foram encontrados vários pacotes de linguiça sem as devidas condições de transporte. De acordo com o motorista que transportava a carga e não quis aparecer, os laticínios seriam entregues em estabelecimentos comerciais de Caratinga. A mercadoria deveria estar sendo transportada num veículo dotado de refrigeração e ser de modo corretamente higienizado. A mercadoria ela vai ser destinada ao aterro sanitário e inutilizada.